Tudo bom? Eu me chamo Luigi e você acabou de entrar no canal Na Meta, onde eu trago muito conteúdo de futebol nacional e internacional. Sem mais delongas, bora pro vídeo! O campeonato francês terminou nesse domingo. E o Lille foi campeão pela quarta vez, quebrando uma hegemonia do PSG, que nas últimas 8 temporadas só não tinha conquistado o título nacional em 2016-17, quando perdeu para o Mônaco. E isso acaba gerando muitas opiniões diversas. Muitos dizem que o campeonato francês é muito fraco e não há disputa. E eu estou aqui para tentar provar o contrário e ainda deixar a minha opinião sobre qual eu acho ser o maior time da França. Primeiro vamos aos fatos. O campeonato francês é disputado desde a temporada 1932-1933. E de lá para cá, 19 times já conquistaram o campeonato, o que o faz ser um campeonato bastante disputado. Sendo os maiores campeões o Saint-Étienne, o Olympique de Marseille, o Paris Saint-Germain e o Mônaco. Eu vou resumir a disputa do maior time da França entre esses quatro, que foram os que mais se destacaram no passado e no presente do futebol francês. O Lyon até poderia entrar na lista, mas pelo fato dele ter conquistado seus títulos mais importantes apenas em uma época, eu vou deixar de fora. E usando esses dados e outros, vou tentar chegar ao meu ponto sobre qual é o maior clube do país. Em matéria de títulos internacionais, o único que conseguiu o feito foi o Olympique de Marseille, que venceu a Champions League na temporada 1992-1993, batendo o Milan na final. Em matéria de torcida, o Paris Saint-Germain ocupa a primeira posição da lista, com cerca de 12 milhões de torcedores. Mas nós não podemos olhar esse dado cegamente e concluir que o Paris tem a maior torcida do país, pois o Olympique de Marseille ainda é o time mais popular e domina boa parte das regiões no gosto do público. E segundo a revista francesa Le Point e o Instituto Ipsos Public Affairs, o Olympique tinha até 2009 cerca de 20% da torcida do país. Vale relembrar também que o Paris Saint-Germain, até a temporada 2012-2013, antes da compra do clube pelo bilionário árabe Nasser Al-Khelaifi, ele só possuía um título do campeonato francês e após isso, sua representatividade aumentou muito, com o clube empilhando vários e vários títulos nacionais e boas participações na Champions. Baseando-se nisso, eu vou excluir da lista o Saint-Étienne, que até o atual momento é o maior campeão francês, mas não consegue conquistar o título desde a década de 80, e nesse século só venceu um título. Eu também vou excluir o Mônaco, que apesar de ser um dos únicos clubes do país homônimo minúsculo, conseguiu conquistar 8 títulos franceses e fazer uma final de Champions, mas ele vai ficar de fora da lista por ter uma torcida e uma representatividade popular muito pequena no país. A disputa, então, ficar só entre o Paris Saint-Germain e o Olympique de Marseille. E na minha opinião, o Olympique de Marseille ainda é o maior clube da França. Apesar do Paris ser o clube francês de maior destaque e sucesso do momento, ele ainda não ultrapassou o Olympique em matéria de história, tradição e popularidade. E o fator Champions conta muito na escolha, já que o máximo que o clube parisiense conseguiu foi um vice-campeonato da competição europeia. Pode ser que no futuro o time da capital francesa se torne o maior clube da França. Eu acredito que isso vai acontecer, por conta de todo o investimento e planos futuros do clube. Mas no presente, ele ainda não é o maior. E é isso, galera. Essa foi apenas a minha opinião. Curte o vídeo, comenta, dá like e ativa o sininho para dar aquela moral pro canal. É isso. Valeu, até a próxima!